Olá, graça e paz. Bom dia você que acompanha sempre a nossa programação. Este é o programa Devocional Diário, que é transmitido sempre de segunda a sexta-feira aqui pelo canal da Igreja Discípulos de Cristo aqui no YouTube. Já aproveita e deixa o seu like, compartilha, comenta à vontade aí na programação, que esse assunto também é maravilhoso o assunto de hoje, né? Na verdade, os próximos 3 dias nós estaremos tratando de liderança, de submissão. Vamos tomar o exemplo de 3 personagens bíblicos para que nós possamos aprender com eles tanto o que fazer quanto o que não fazer, né? Nós vamos ver a vida de Saul, Davi e Absalão. Começando hoje com a vida de Saul, olhando aí a oportunidade que ele teve, dada por Deus, né, para ser o primeiro rei de Israel. Mas, infelizmente, seu orgulho, sua desobediência, o afastaram do propósito divino. Que possamos aprender com os seus erros, para que o nosso coração esteja alinhado com a vontade do Senhor. Eu peço que você abra o seu coração para a palavra de Deus e que esses ensinamentos possam fortalecer aí o seu caráter. Nós vamos olhar no texto base de 1 Samuel capítulo 9, primeiro livro de Samuel capítulo 9, versículos 15 e 16. No dia anterior à chegada de Saul, o Senhor havia revelado isso a Samuel. No dia anterior à chegada de Saul, o Senhor havia revelado isso a Samuel. Amanhã, a essa mesma hora, enviarei você a um homem da terra de Benjamim. Unja-o como governante do meu povo Israel. Primeiro ponto importante que nós precisamos compreender: Deus escolheu Saul para ser o primeiro rei de Israel. A nação pediu um rei. Eles queriam ser como as outras nações e Deus permitiu que Saul ocupasse essa posição. Saul era um homem alto e bonito aos olhos do povo. Isso está lá em 1 Samuel capítulo 9, versículo 2. Alguém que parecia ser muito adequado para a liderança. E de fato, a princípio, ele mostrou humildade e foi obediente ao chamado do Senhor. Eu quero que nós apliquemos um pouquinho em nossa vida pessoal, porque afinal de contas nós temos aprendido que todos nós temos um chamado de Deus em nossa vida. Muitas vezes Deus nos coloca em posições onde nós podemos ser vitoriosos para outras pessoas. Assim como Saul foi ungido, cada um de nós é chamado a cumprir um propósito especial no reino de Deus. Agora, Deus dá instruções para o rei. 1 Samuel capítulo 10, versículo 6. O Espírito do Senhor se apossará de você, e com eles você profetizará em transe e será um novo homem. Deus não apenas escolheu Saul, mas ele equipa Saul com o Espírito Santo, que lhe daria sabedoria e poder para governar o povo de Israel. Samuel dá instruções claras a Saul, dá orientações de como ele deveria agir para agradar a Deus. Saul começa, como falamos aí, com humildade e dependência do Senhor, algo que é essencial para a sua liderança. Eu quero que você preste bem atenção, porque Deus não nos chama sem nos capacitar. Ele nos dá o seu Espírito Santo, ele nos dá suas instruções, ele nos capacita para aquilo ao qual nós somos chamados a fazer. Mas é claro, nós precisamos seguir a liderança do Espírito Santo para que não venhamos a desviar do caminho. Agora, olhando para a vida de Saul, nós podemos notar 2 grandes falhas na vida de Saul. Falhas de decisão, de tomadas de decisão, falhas que levaram ele a perder o seu reino, que tiraram ele do propósito de Deus para a sua vida. A primeira grande falha de Saul nós observamos é impaciência, seguida de desobediência. Desculpem.
No primeiro livro de Samuel, ainda no capítulo 13, versículo 13, disse Samuel: você agiu como tolo, desobedecendo ao mandamento que o Senhor Deus lhe deu. Se você tivesse obedecido, ele teria estabelecido para sempre o seu reinado sobre Israel. O primeiro teste para Saul vai acontecer quando ele é instruído a esperar que Samuel viesse oferecer o sacrifício. Mas o medo de perder o apoio das pessoas. A gente vai ver que Samuel estava muito preocupado com a sua própria reputação. Samuel estava mais preocupado com a sua reputação, com a sua imagem diante do povo, do que com a sua imagem diante de Deus. Então ele decide agir por conta própria e oferecer o sacrifício. E ao agir sem a direção de Deus, esperar por Samuel, que era a ordem, né? Samuel revela aí a sua impaciência, a sua falta de fé, e ele permitiu que esse medo e ao mesmo tempo o orgulho o afastassem da obediência. Muitas vezes, quando nós estamos pressionados, porque Saul estava pressionado, as pessoas estavam dispersando, as pessoas podiam correr o risco dele perder o apoio popular. Então, muitas vezes acontece conosco da mesma forma. Nós passamos por momentos na nossa vida, irmãos, que nós nos sentimos pressionados. E nessa pressão momentânea, nós temos a tendência de tomar decisões precipitadas. Muitas dessas decisões sem buscar a orientação de Deus. Já aconteceu isso com você? Aqui nós aprendemos a importância que há de esperar no Senhor. Porque quando nós lemos o texto, nós vemos que Saul começa a fazer o sacrifício. Começa a fazer aquilo que Samuel tinha falado para ele não fazer. Mas tão logo ele começa, então Saul chega. Às vezes eu fico lendo o texto, eu fico me perguntando, meu Deus, se ele tivesse esperado um pouquinho mais. Ele tinha razões para isso, porque afinal nós temos, muitas vezes damos razões para tudo. Samuel combinou e atrasou, Samuel estava atrasado. Todavia, ali era um teste de Deus para que ele demonstrasse paciência e obediência, e ele falhou nesse teste. Então, irmãos, que nós possamos aprender com este erro a esperar um pouco mais, a aguardar a vontade de Deus, aguardar o plano de Deus se cumprir, mesmo no momento de pressão, mesmo no momento mais difícil. Espere a vontade de Deus, procure saber a vontade do Senhor. Mas a segunda grande falha que a gente percebe na vida de Saul, e essa foi a gota d'água para que ele perdesse o seu reino, é a rebeldia, a desobediência. Deus dá uma ordem e Davi e Saul literalmente desobedece. Samuel o encontra e diz a famosa frase que está ali descrita em 1 Samuel 15, 22. A obediência é melhor do que sacrifício. Em outra ocasião, né, nessa ocasião que estamos observando, Saul recebe uma ordem de Deus que era para destruir completamente os amalequitas e os seus bens. Mas novamente, Saul desobedeceu a Deus, preocupado com a sua imagem diante dos soldados. Ele poupa o rei Agag, ele poupa os melhores animais, a ordem de Deus era destruir tudo. E ele ainda usa uma boa justificativa, não é? É para sacrificar ao Senhor. Por isso Samuel diz, Deus se alegra mais na obediência do que no sacrifício. Quando ele foi confrontado por Samuel, Saul ainda tenta justificar seu erro, ao dizer que era um sacrifício ao Senhor. Agora, eu quero que você preste bem atenção
que para Deus não é a intenção. Há um ditado popular que diz assim, que o que vale é a intenção, né? Não. Para Deus vale a prescrição. Deus deu uma prescrição, Deus deu uma ordem direta. Não importava a intenção do coração de Samuel, desde que ele estivesse obedecendo. E ele aparentemente estava com uma boa intenção, mas desobedecendo a palavra de Deus. Samuel responde que Deus valoriza a obediência acima de qualquer sacrifício. Essa resposta de Samuel mostra que Saul não estava realmente comprometido com a vontade de Deus, mas estava apenas com uma aparência de piedade. Estava querendo ficar bem na fita com os seus soldados. A verdade é essa. Que lição nós podemos aprender nesse grande erro de Saul? Obedecer a Deus é mais importante que qualquer ritual, sacrifício ou estilo de vida religioso que você possa levar. Quando tentamos justificar a nossa desobediência, nós afastamos o Espírito de Deus e perdemos a direção do Senhor. A obediência é uma prova da nossa submissão a Deus. Porque você vai aprender que desobediência tem consequência. A desobediência de Saul teve uma grande consequência. E essa consequência está descrita em 1 Samuel capítulo 15, versículo 23. Samuel diz assim: você rejeitou a palavra do Senhor, e o Senhor o rejeitou como rei de Israel. Justamente por causa de sua desobediência, por causa de seu orgulho, Deus decidiu tirar o reinado das mãos de Saul e escolheu outro homem para liderar Israel. Esse ato simboliza para nós que a rebeldia nos separa de Deus, nos separa de suas vitórias, nos separa de suas bênçãos. Saul perdeu sua posição e o favor divino por causa de suas atitudes. Deus quer te abençoar. Deus quer te fazer uma pessoa que cumpra o seu propósito aqui na Terra. Mas as suas atitudes podem atrapalhar esse plano. Foi o que aconteceu com Saul. Quando desobedecemos a Deus, afastamos-nos da presença de Deus, afastamos-nos das bênçãos que Ele tem para nós. Precisamos de um coração submisso. Precisamos de um compromisso sincero com a vontade do Senhor. O que se segue após isso é algo lastimável na vida de Saul. Uma vez que o Espírito do Senhor retirou-se de Saul, conforme descrito em 1 Samuel, capítulo 16, versículo 14, então Saul começa a viver uma vida de constante conflito, de tristeza. Saul começa a ser atormentado por um espírito maligno. Ele perde o apoio do Espírito Santo, ele passa a agir de forma descontrolada e desesperada, culminando, não é, ao ponto de buscar o ocultismo até para ver se obteria uma resposta de Deus. A queda de Saul nos revela que sem o Espírito de Deus em nossas vidas, nós não conseguimos ter paz, nós não conseguimos ter sabedoria, nós não conseguimos ter direção. Talvez você esteja numa situação assim. Talvez você não tenha paz, sabedoria ou direção na sua vida. Faça uma autoanálise e veja se você não tem afastado o Espírito de Deus da sua vida. Saul, que um dia teve tudo, acabou isolado e destruído espiritualmente. Amados, a verdadeira força, a verdadeira sabedoria vem de Deus. Quando nós nos afastamos dele, a nossa vida entra em desordem completa. Nós devemos, então, buscar a presença de Deus para sermos fortalecidos e guiados por ele. Não importa o caminho por onde você tem trilhado,
Não importa o caminho por onde você tem trilhado, Deus nos dá a graça de sempre levantarmos, de recomeçarmos a caminhada, sem os erros outrora cometidos. Talvez você esteja como Saul, negligenciando a vontade de Deus, desobedecendo a palavra de Deus, o orgulho tomando conta, se preocupando mais com sua própria autoimagem, mais com a aparência de piedade do que realmente com o verdadeiro evangelho. Ainda dá tempo de você tomar o caminho correto, ainda dá tempo de você voltar atrás e fazer o que é certo na presença de Deus. Eu te convido a desenvolver um coração mais sincero, um coração obediente e humilde, que possa viver aquilo que diz que vive, não é? Que a sua teoria esteja alinhada com a sua prática, que a sua prática corresponda com a sua teoria e você possa viver uma vida de obediência sob a unção e o poder de Deus. Querido Deus, eu te agradeço por mais um dia. Rogo ao Senhor que nos conduza nesse caminho de obediência, de humildade, para que nós nunca afastemos a presença do Senhor de nossas vidas. Pai bendito, guia-nos ao longo deste dia, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Que Deus te abençoe, você que sempre participa aí conosco agora pela manhã, você que acompanha em outros horários, né? Que o Senhor Jesus possa abençoar a sua vida. Amanhã, novamente, nós vamos continuar e amanhã nós vamos ver a vida de outro rei, de outro personagem, que foi chamado um homem segundo o coração de Deus. Nós vamos estudar, analisar um pouquinho e ver como a vida desses homens pode nos ensinar grandes coisas a desenvolver aí o nosso caráter cristão. Que Deus te abençoe e até amanhã aqui, novamente, o Senhor permitindo. Até lá.